Olá pessoal, dando início a essa comemoração aos 163 anos da cidade de Catalão. Eu vim aqui, na realidade, onde tudo começou, né? Aqui o Anhanguera fincou a cruz, o Catalão, né? Catalão porque um espanhol que fazia parte das bandeiras, um espanhol originário da Catalunha, portanto catalão, abriu aqui, ficou aqui, abriu uma pousada, fornecia refeição, fornecia mantimentos para os bandeirantes que entravam por Minas Gerais e ganhavam os territórios goianos atrás de esmeraldas, atrás de ouro, enfim, atrás de riqueza. E aqui era o córrego do almoço, e eu fico até triste em saber que está nessa situação, porque na minha época de infância, a gente corria para cá, né? Aqui corria uma água bonita, limpinha, a gente vinha tomar banho, a gente vinha brincar de salvo-cadeia, para quem se lembra direitinho que brincadeira que é essa. Então aqui é onde tudo começou. É claro que na época, isso foi em 1700 e... não lembro exatamente a data, mas 1700 e alguma coisa. De lá para cá, a cidade passou por várias transformações políticas e sociais, se transformou em vila, depois província, depois cidade. E essa cidade, depois da sua emancipação política, administrativa, completa nesse 20 de agosto, 163 anos. Da chegada das primeiras entradas e bandeiras até os dias atuais, muitas coisas aconteceram. Ninguém jamais poderia imaginar, mesmo eu que passei toda a minha infância aqui nessa querida cidade, poderia imaginar que eu que corria das boiadas que vinham morrer exatamente aqui no frigorífico ou lá na charqueada dos Rocha, do Nilo Margon, do Leoville, Evangelista da Fonseca, eu jamais poderia imaginar que um dia minha cidade, logo ali, ó, estaria fabricando automóveis, estaria fabricando máquinas agrícolas de altíssima tecnologia, tivesse um distrito industrial que hoje representa não o nosso cartão postal, mas o nosso cartão de crédito. Esse distrito industrial que é orgulho para todos nós. Mas, vamos lá, mais trechos importantes da nossa história estaremos contando nesses 163 anos da nossa querida cidade. Estamos aqui num lugar absolutamente relevante para a nossa história política, né? Que a história política de Catalão, que é muito rica, uma história que misturou sangue, suor, pretensões políticas e grupos antagônicos se formaram, e naquele tempo muitos deles tentavam resolver essas questões na base da bala, né? Senador Antônio Paranhos, primeiro senador da República por Goiás, eleito em 1890, por aí, assinou, junto com outros, a primeira Constituição após o Império. Oi! Então, o que aconteceu? Ele desenvolveu, mudou para cá, em meados da década de... meados do século XIX, mudou para cá, constituiu uma família muito grande, né? Casou-se com Belisária, uma mulher que ele conheceu lá em Paracatu, porque antes de vir para Catalão, da Bahia para cá, ele passou para o Paracatu, lá se casou com Belisária e teve acho que 7 filhos, se não me engano, 5 mulheres e 2 homens. Veio para cá, montou um comércio. Catalão não era ainda município, era uma província, era uma vila. Veio para cá, montou esse comércio e ficou muito rico. É importante que se diga que o senador Antônio Paranhos, ele era irmão do Visconde de Rio Branco. Visconde de Rio Branco era pai do Barão de Rio Branco. Portanto, os meus ancestrais têm toda essa importância e eu tenho muito orgulho disso, porque o senador Antônio Paranhos, ele... eu não sei nem como é que fala. Ele era pai do marido da minha bisavó, ou seja, do meu bisavô. Não, ele era pai de Angélica, que era mãe do marido da minha bisavó. Então,
tetra, pentavô, eu não sei como é que se diz isso, mas ele era meu pai lá atrás. E ele desenvolveu uma liderança tão forte que os seus adversários entenderam que eles só poderiam abandonar essa liderança morto. E ele foi exatamente aqui assassinado. Ó. Ele caiu morto exatamente nesse local onde estou agora, em frente onde era antigamente a casa de Wilson Barbosa, que foi reformada e hoje é a papelaria escolar do nosso amigo Divino. E em frente, essa casa aqui, aonde morou Bernardo Guimarães. Para quem não sabe, Bernardo Guimarães foi juiz em Catalão, muito amigo do senador Paranhos, que frequentavam o Rio de Janeiro juntos. E o Bernardo Guimarães, um jurista, um intelectual, muito apurado, que escreveu Escrava Isaura. Ele tem, entre outras obras, Escrava Isaura. Ele escreveu exatamente aqui dentro dessa casa, nesse período. Portanto, estamos diante de um local muito importante na nossa história. O senador Antônio Paranhos vinha de um julgamento ali da delegacia, exatamente onde ela é hoje, frente ao prédio do Alvim. Ele vinha, recebeu um cumprimento, que era a senha para poder atirar. Logo que o jagunço o cumprimentou, caiu deitado no chão e a bala comeu. Ele caiu ainda com vida aqui e foi arrastado. E foi arrastado para dentro de casa por duas de suas filhas. Uma delas, Angélica, que veio a ser a minha tris, tetra, pentavó, que eu não sei explicar o nome que se dá a esse grau de parentesco. Portanto, estamos aqui na Avenida 20 de Agosto, exatamente no cruzamento com a Bernardo Guimarães, que foi esse juiz que morou em Catalão por 6 anos. E nessa fase em que morou aqui, escreveu exatamente a Escrava Isaura. Era um amigo muito grande da família do senador e gostava muito de músicas, gostava muito de manifestações culturais. Era um homem muito culto e muito competente como juiz de direito. Exatamente aqui nesse local. Em frente, né? Essa casa maravilhosa, para mim uma das construções mais belas que tem no estado de Goiás. Essa casa foi construída pelo meu bisavô, né? Inhosico. Pai de João Neto, pai de Jaci, pai de Arari, pai de Darcílio, Tarcísio, pai de Terezinha, pai de Lena, pai de Licinha, Silvio. Devo estar esquecendo de alguém. Enfim, uma família enorme que atuou muito e ajudou a construir a grandeza do nosso município. Então, gente, essa praça está ali, ó, concebida na administração do Coronel Augusto Neto, né? Um parente meu, esse Neto com 2 T's, já identifica isso. Ela, para mim, é uma das coisas mais bonitas que nós sempre tivemos no nosso conjunto de imagens aqui na cidade, com seus 163 anos. E aqui, em tempos idos, né, há 50, 60, 70 anos atrás, a vida social do município de Catalão acontecia era toda aqui. Naquele lugar ali onde está a farmácia Felicidade, ali, ó. Ali tinha o Clube Recreativo Atlético Catalão na sua sede social, onde existiam os chamados soirées dançantes, onde tinham as mesas de ping-pong, onde tinha, enfim, clube. Nos finais de mês, nos finais de semana, grandes bailes, né? Onde as pessoas no começo eram obrigadas a entrar até de terno, uma coisa que hoje seria impensável. Aqui onde está essa loja enorme, era o Cine Real, né? O Cine Real que quando trazia filmes, principalmente filmes do Mazzaropi, filmes de cowboy, filmes de temas amorosos muito famosos, a fila dobrava, né? Para comprar ingresso, a fila subia até lá, virava lá no Dr. Lamartine. Então o filme é bom, característica do filme bom, é bom que a fila está virando lá no Dr. Lamartine, que morava exatamente ali. Então essa praça tem muita da história, muito casamento, muita família catalana. Os cabeças da família, o marido e a mulher, se conheceram aqui. Porque o que que acontecia? Aos sábados e domingos, as mulheres, as moças, né, vinham caminhar, os homens ficavam sentados ali, as mulheres caminhavam num sentido e os homens em outro.
eles se conheciam, namoravam, e muitos casais se conheceram exatamente aqui nesse lugar, nessa praça maravilhosa, essa praça que tem essa árvore, que até hoje eu não sei que árvore que é essa, mas essa árvore é centenária. O relógio ali, que antigamente ficava exatamente quando a 20 de agosto tinha pista dupla ali, ó, em frente ao prédio do Nasser Fayad. Aquele monumento ali é uma homenagem a Ademar Ferrugem, que foi um filho de catalão que esteve na batalha na Segunda Guerra Mundial, um filho ilustre da nossa cidade, e essa justa homenagem é prestada a ele exatamente aqui. Portanto, essa é a Praça Getúlio Vargas, né? Para mim, o defeito dela é levar o nome de um ditador, né? E quem gosta da liberdade como eu não concorda com essas homenagens a esses políticos que usaram da tirania para se perpetuar no poder. Então, pessoal, eu estava me esquecendo de mostrar esse prédio aqui. Esse prédio também é muito antigo, foi construído por William Tartusi, né? Também de família de imigrantes libaneses, que aportaram em Catalão há muito tempo atrás e também aqui construíram suas famílias. Só para lembrar que dos alto-falantes do Empório Goiás, né, essa instituição tão querida de todos nós catalanos um pouquinho mais velhos, o Empório Goiás soltava música todos os dias, né, principalmente nos finais de semana, e as músicas que o William Tartus tocava para todos nós aqui na praça era quem embalava, era a trilha sonora dos casais enamorados que frequentavam a Praça Getúlio Vargas aqui na 20 de agosto. Portanto, não poderia deixar de citar a importância que teve na formação de todos nós, de William Tartusi com toda a sua família. Não foi só a morte do senador Paranhos que demonstra a violência da política de Catalão no século passado, né? Principalmente nas três primeiras décadas. Aqui está uma prova disso. Eu estou diante da capela que faz homenagem a um possível mártir catalão, né? O Antero. Antero não nasceu entre nós, ele era mato-grossense, era farmacêutico, poeta, e veio para cá, e a sua atuação aqui, principalmente como farmacêutico, dava a ele um prestígio muito grande. E ele foi se associando, ganhando dinheiro, fazendo negócios com os fazendeiros aqui na época. E o seu Albino Felipe do Nascimento morreu em uma tocaia e ninguém sabe até hoje o que realmente aconteceu. Antero foi preso, ficou preso, se não me engano, uns 2 meses. E quando ameaçava contar tudo aquilo que sabia com relação a esse crime bárbaro do seu Albino, ele foi sacado de dentro da cadeia, que é exatamente lá onde ela existe hoje. Tinha um prédiozinho antigo lá, que era a cadeia. Ele foi sacado de lá, laçado e arrastado pelas ruas, de lá até aqui, trazido na ponta de facas, trazido aos pontapés, e aqui chegando, já quase morto, recebeu, a jagunçada recebeu aqui nesse exato local onde estou, a ordem para o desfecho final que levou à morte do Antero. Isso foi em 1936, né? Na vigência do Estado Novo. Prefeito de Catalão na época era Anísio Gomide, né? Marido da dona Bernardina, pai de Severo Gomide, enfim, família ilustre aqui na nossa cidade. Então fica aqui mais uma prova dessa fase violenta da política, né? Onde pessoas pagaram com a própria vida, né? Pessoas escreveram a nossa história à base de sangue. Essa praça aqui, que na minha época de infância, era uma das mais importantes da nossa cidade, juntamente com a Praça Getúlio Vargas, a Praça do Rosário, a Praça do Marcatempo e a Praça da Rua do Pio. Seriam essas os principais pontos de encontro da juventude, enfim, da sociedade catalã. Aqui, atrás de mim, está essa beleza, né, de escultura. Eu não sei, talvez o padrão gótico, né, essa estrutura que aí está. E
Antigamente, quando se fundavam as vilas, os povoados, a cidade, se direcionava a torre da igreja para o lado onde a cidade cresceria, né? E Catalão cresceu exatamente aqui, na nossa querida Rua da Grota, né? No bairro Santo Antônio, que é exatamente por onde entravam os bandeirantes, né? Chegavam ali no Córrego do Almoço, aonde o Anhanguera deixou a cruz, aonde o Catalão montou a sua mercearia. Então a torre ficou virada para lá. Mas Catalão, contrariando as expectativas, cresceu não só para cá, porque aqui também, naquele tempo, existiam as terras mais férteis, né? As terras acidentadas, as terras que a gente chama de cultura, onde eram mais adequadas para a criação do gado. Estava voltado também para o rio Paranaíba, né? Fontes inesgotáveis de diamante, de ouro, né? E que nos aproximava com a província de Minas Gerais. Então está aqui a velha matriz, com a torre virada para o bairro Santo Antônio, para o lado de Minas Gerais, enfim, para o Córrego do Almoço. E aqui, ó, nesse local, antigamente a meninada vinha para cá, nós tínhamos aqui um campinho de futebol. A gente jogava bola exatamente aqui. Então, me traz grandes recordações esse local, que foi visto primeiramente pela família do seu João Faride, né? Pela família do Safatli, né? Do seu João Safatli. Então são libaneses que vieram para cá, atraídos pela chegada da ferrovia, que certamente traria progresso, como na realidade trouxe para a nossa cidade e para a nossa região. Um local muito bonito, muito bem cuidado, e que é uma das imagens mais importantes do nosso município, completando, nesse 20 de agosto, 163 anos da sua emancipação política. Então, depois da revolução, entre aspas, da tomada do poder por Getúlio Vargas em 1930, visto que ele havia perdido as eleições para Washington, não, Washington Luiz foi quem ele sucedeu. Ele perdeu para Júlio Prestes a eleição de 1930, e num golpe, com a participação do governo do Rio Grande do Sul, que ele representava, Getúlio Vargas, do pessoal de Minas Gerais, eles vieram, subiram um trem de ferro, forças armadas, brigadas militares, foram e não deram posse para Júlio Prestes, tomaram o poder. Em 1932, Revolução Constitucionalista de São Paulo, e a partir de 1930 para frente, começaram, ao invés de ter governadores de estado, tinham interventores nomeados por Getúlio Vargas. Nessa ocasião, ganhou muita força aqui no estado de Goiás Pedro Ludovico Teixeira, médico, um homem culto e que fez história aqui no nosso estado. E os prefeitos também deixaram de ser eleitos e passaram a ser interventores também, passaram a ser nomeados pelo governador. Isso tensionou muito o clima político na década de 30 e culminou com atos de profunda violência, como a morte de Antero. Passado esse período, um jovem ousado, que tinha saído de Catalão com 450 bois, dentro de um navio, 1945, olha bem que loucura, né? Em 1945, a gente não tinha nem caminhão, nem estrada, imaginar levar até o Porto de Santos e embarcar 450 bois com destino aos Estados Unidos. Esse jovem, que na época tinha 33 anos de idade, era meu avô, que dá nome a esse colégio, João Neto de Campos, o velho guerreiro, por demais conhecido pelas outras gerações, não as atuais, né? Pelas mais antigas, que foi um homem muito adiante do seu tempo. Chegando dos Estados Unidos, do México, tinha um abaixo-assinado, o Catalão tinha 3 mil eleitores na época. Tinha um abaixo-assinado com aproximadamente 2.700 assinaturas de eleitores para que ele se transformasse em prefeito. E ele assim o fez. Candidatou-se, ganhou as eleições e deu início a uma nova fase na vida do nosso município. Ele, quando esteve no México, nos Estados Unidos, conheceu o trator de esteira. Ele importou a prefeitura de Catalão, começou a rasgar o nosso município de estradas,
com destino a Santo Antônio do Rio Verde, Davinópolis, projetou aquela ponte do Rio São Marcos, trouxe para cá energia elétrica que não tinha. Aliás, tinha a usina do Nasser Fayad, mas era de péssima qualidade de energia. Colocou água encanada, trouxe agências bancárias, né? Trouxe escolas, enfim, começou a dar contornos de cidade, cidade compatível com o tempo da época, a nossa Catalão. Depois disso, uma sucessão de prefeitos, de homens notáveis. Depois de João Neto, Ciro Neto, para quem não conhece, é o pai do Mauro, do Cartório, do finado João Enéas, que nos deixou recentemente. Uma família enorme, da Dona Lúcia, da Terezinha, da Antônio, professora Antonieta, enfim, uma família enorme de gente muito nobre. Depois de Ciro Neto, nós tivemos o professor Chaude, que também deixou aqui um rastro de inteligência muito grande. Era um professor emérito, um homem de uma cultura exemplar. E Catalão já tinha recebido nessa época, já tinha recebido os imigrantes, né? A linha de ferro trouxe para cá um fluxo migratório muito importante. Vieram libaneses, sírios, a família Margon, né, que veio da Eslovênia, montaram aqui seus empreendimentos e Catalão começava a caminhar com passos largos rumo ao nosso destino atual. Então, tudo isso acontecendo, depois de Ciro Neto, que fez a ponte que nos liga a Davinópolis, com recursos, é bom que se diga, que a prefeitura não os tinha, né, para fazer uma obra daquele tamanho naquela época, em 1950, 51, 52, a obra ficou pronta em 1953, com recursos de doação de fazendeiros. Só a família do seu Antônio Salviano doou naquela época 2.000 sacos de cimento que chegaram de trem de ferro aqui na nossa estação ferroviária. Depois de Ciro Neto, professor Chaude, como eu já disse, depois do professor Chaude, que foi na época escolhido um dos 10 melhores prefeitos do Brasil, recebeu premiação por isso, depois do Chaude, depois do Chaude, doutor Jaci, irmão do João Neto, médico, né? Médico que foi o criador da OSEGO como secretário estadual de saúde, na época de Mauro Borges, governador. Depois do doutor Jaci, que é meu tio, irmão de João Neto, né? Irmão desse João Neto aqui, ó. Aí nós tivemos o Ozark Vieira Leite. Ozark Vieira Leite, que constituiu aqui em Catalão uma família numerosa de pessoas muito amigas, gente da melhor qualidade, inclusive pai de uma ex-Miss Goiás. Uma ex-Miss Goiás. Uma menina lindíssima, né, que ganhou o concurso com muito mérito. Infelizmente, Ozark foi cassado. A sua administração teve alguns equívocos nas mãos de alguns secretários e ele, um homem de bem, não se pode negar isso, ninguém nega isso. Um homem de bem, ele foi cassado e o sucedeu o seu vice, Paulo Hummel. Paulo Hummel, que criou aqui na época, aí eu já começava a dar meus primeiros passos como alguém que pudesse entender o que é uma infância, o que é ser jovem, né? Ele criou na época, em 1964, se não me engano, 63, 64, a UPEA, União Pro Esgoto e Asfalto. E Paulo Hummel inaugurou uma nova fase na administração pública da nossa cidade, jogando os blocletes nas ruas, né? E na época todos eles carimbados com a marca dele, né? O PH, né? Coisa que hoje não seria mais possível, mas em função da legislação. Mas ficou muito caracterizada a forte gestão de Paulo Hummel, que colocou esgoto no centro da cidade, calçou de bloquete, dando uma conotação bonita à já tão bonita cidade de Catalão. Depois de Paulo Hummel, a eleição no período da Revolução de 64, né? Disputaram as eleições Arédio Teixeira Duarte e Leovil Evangelista da Fonseca. Leovil ganhou e foi um prefeito extraordinário. Um gestor, né, que já tinha a experiência como industrial ali no frigorífico, a Charqueada, né? E essa indústria importante, que durante muito tempo foi a principal fonte de emprego e de arrecadação do município de Catalão, já que vários caminhoneiros, né, Jair Seba, Ale Margon Vaz, Ivo, todos eles com seus caminhões levavam o charque fabricado aqui para o Nordeste, para o Rio de Janeiro, para São Paulo, enfim, uma fase muito interessante do nosso desenvolvimento econômico. Depois de Leovil, meu avô foi prefeito novamente. Havia sido eleito em 1945, 44,
administrou 45, 46, 47, eleição em 48, Ciro, né, como eu já disse. Aí voltou a ser prefeito por um mandato de 3 anos. É, sucedeu a Bento Rodrigues de Paula, Leovil, num compromisso político cumprido, né, se afastou no último ano. O seu vice, Bento Rodrigues de Paula, também família muito tradicional na nossa cidade, assumiu por 1 ano e ele foi sucedido pelo meu avô. Meu avô ganhou as eleições de Hélio Martins, um jovem engenheiro, filho de Chico Cassiano, filho de Palmira, outra família extraordinária, né? Sobrinho de Geraldo Martins e meu padrinho de casamento. Né? Então, meu avô ganhou aquela eleição em 15 dias. O antigo MDB não tinha candidato e, na última hora, meu avô resolveu aceitar porque não achava outra pessoa para concorrer com Hélio Martins, que já era tido e havido como futuro prefeito de Catalão. Meu avô entrou faltando 15 dias para as eleições e ganhou essas eleições. E foi um prefeito também extraordinário. Asfaltou a Rua de São João, asfaltou o bairro Santo Antônio, a Boca da Onça. Então, foi um prefeito muito bom. Sucedido por Dr. Silvio Pascoal, outro grande prefeito, que fez a canalização da Avenida Raulina, né? Que mostrou que com o apoio do governo federal, com o apoio de deputados federais importantes, como ele teve na época, era possível implementar o desenvolvimento muito importante aqui em Catalão. Foram eles, junto com Enio Pascoal, seu irmão, que foi presidente da Assembleia, trouxeram para cá o telefone DDD, trouxeram para cá a antena de televisão no alto do Morrinho de São João, que nos deu as imagens da TV Triângulo de Uberlândia, acho que era esse nome mesmo, TV Triângulo. Enfim, um prefeito muito importante que foi sucedido por José Rocha. Zé Rocha ganhou as eleições junto com Divano Elias. Um problema de saúde o afastou da prefeitura e Divano assumiu por 5 anos, já que esse era um mandato de 6. E Divano foi também um prefeito muito importante, foi ele quem construiu o atual prédio da Prefeitura Municipal de Catalão, dentre outras obras importantes, e também deixou aqui como principal legado uma família extraordinária composta por filhos e filhas, com total importância dentro do contexto socioeconômico do nosso município. Depois do Divano, a Leymar Gonvaz, outro mandato de 6 anos, um mandato que foi casado com o mandato de Iris Rezende Machado, e aí sim Catalão experimentou uma fase pungente, uma fase de desenvolvimento muito acelerado, com implantação de energia na zona rural, estradas vicinais foram abertas em todo o município, e isso coincidiu com a chegada aqui dos paranaenses, dos gaúchos, dos paulistas, que vieram explorar as nossas férteis terras e transformar o Catalão e a nossa região numa grande produtora de grãos, com tecnologia de ponta, dando aqui vários empregos, transformando a nossa realidade econômica. Sem contar que no final da década de 60, início dos anos 70, o nosso subsolo foi descoberto por um holandês que cá esteve, descobriu fosfato, descobriu o nióbio, registrou a mina em seu nome e a vendeu para irmão de Iris Rezende Machado, que em sociedade com a antiga Metago, abriram aqui a exploração de minérios. Tudo isso transformando a vida de Catalão e vocês percebem a importância econômica que nós temos. Depois de Aleimar Gonvaz, Aguinaldo Gonçalves Mesquita como prefeito. Doutor Aguinaldo, uma visão humanitária muito grande, fez um trabalho no campo social da maior importância. Foi eternamente reconhecido e, infelizmente, de forma precoce, a Covid os tirou do nosso convívio. Mas doutor Aguinaldo tem um rastro de realizações muito grande no município de Catalão. Depois do doutor Aguinaldo, Eurípides Pereira. Aí já é uma história mais recente, que terminou de uma forma trágica com seu assassinato, até hoje, não desvendado de forma bem clara. Como seu vice, Maria Ângela. Maria Ângela assumiu a prefeitura, que estava numa situação de extrema dificuldade, principalmente por excesso de gastos com a implantação da Mitsubishi, o que transformou o Catalão num polo de produção de automóveis, coisa jamais que poderia ter sido pensada alguns anos atrás. Isso é uma realidade palpável hoje. Depois de Maria Ângela, Adib. Adib se reelegeu, depois do Adib, o Velomar, depois do Velomar, Jardel, e Adib agora por mais 2 mandatos. Aí sim, Catalão foi enxergada de forma definitiva
pelos olhos do mundo todo. Empresas de capital internacional se assentaram cada vez mais no nosso distrito industrial, a nossa agricultura e a nossa pecuária tomaram contornos de intensividade, a nossa educação recebeu polos universitários da maior importância e hoje somos uma cidade importante, com seus 163 anos na prestação de serviço, na industrialização, na agricultura e na pecuária e, fundamentalmente, na exportação de conhecimento dentro dos nossos polos universitários. E, propositalmente, eu deixei por último, omiti o nome, entre todos esses ex-prefeitos, eu omiti o nome de José de Fátima Moreira, de quem eu fui vice. Nossa eleição foi em 1992, a gestão foi de 93 a 1997. Doutor José Moreira, que, infelizmente, para todos nós catalanos, para todos nós goianos do Sudeste, principalmente catalanos e povo de Goiandira, nos deixou recentemente. Gostaria eu que ele estivesse vivo para assistir os 163 anos da cidade que ele tão bem administrou. Doutor José Moreira é o símbolo vivo do quanto o Catalão é uma cidade hospitaleira e cosmopolita. Ele se elegeu aqui prefeito, mesmo não tendo nascido aqui. Isso dá uma prova com bastante consistência de que Catalão recebe de braços abertos todos aqueles que vêm para cá para trabalhar, para produzir, para gerar riqueza, enfim, se incorporar à vida social da cidade e da região tão bem quanto ele fez. Portanto, fica aqui o registro, a homenagem a esse filho de Goiandira, a esse filho de Catalão que nos deixou de maneira tão precoce. Que o Zé Moreira esteja lá do céu assistindo toda essa comemoração dos 163 anos da nossa querida Catalão. Catalão é isso. Eu posso conhecer pessoas que gostem de você igual a mim, mas mais ninguém. Parabéns pelos seus 163 anos. Que essa data se repita cada vez mais com o desenvolvimento, com o progresso e com paz social. Esse é o desejo de Fernando Neto.